Sim, rapaz. Você também não levar o seu pra pegar o quê, rapaz? Poxa, o rapaz, eu te balei. Me deixa na minha ali, velho. Sim, pra quê? Eu tô sim, perguntando. véio, eu vou arrancar os paus pra fazer fogueira. Ah, vai arrancar Sim, pau. bora. Poxa, você me tira do sério, velho. Vai arrancar pau, é? É, velho. Eu vou arrancar os paus pra fazer fogueira. O senhor gosta, é? Hã? Gosta? Não gosto. Calma, rapaz, Ó, tô me perguntando. respeite. Olha, Eu tô perguntando, não, rapaz, você vai arrancar pau, é? Não, eu vou arrancar os paus pra fazer a fogueira. Não é lenha não, velho? Não, é a minha forma. É? É, a minha forma. Agora Ih, negócio rapaz. de... Não, rapaz do caralho, Júnior. Você tá Calma, procurando... tio. Calma, olha, me respeite. Olha, você já tá me tirando do sério, viu? Tá bom, tá bom. Tá bom? Tá Tá bom. bom o quê? Bora, me deixa na mina lá, na moral. Eu vou levar agora. Sim, bora, velho. Oxi. Oxi, Rapaz, depois, brincadeira. tá de avião não, velho. Sim, mano, mas bora. Tô indo. Oxi. Tu já viu, Calma. velho? Que calma.